Mande agora tudo de volta ao seu pior inimigo, com este clamor a São Bento e Santo Expedito. Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus elimine todo o mal que seu pior inimigo te deseja. Sente que existe alguém que só deseja seu mal? Gostaria que essa pessoa sumisse da sua vida? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus devolva todo o mal para esta pessoa, não por vingança, mas como uma oportunidade de arrependimento e para que assim ela possa se tornar uma pessoa melhor. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, fiel servo do Altíssimo, guerreiro que combateu o mal com a cruz e calou o inimigo com a autoridade que vem do céu, recorro à tua intercessão com o coração ardente e o espírito vigilante, pois somente aquele que conhece o peso das investidas das trevas sabe o valor da tua proteção. Ao teu lado, junto também de Santo Expedito, o fiel defensor nos momentos mais urgentes, venho clamar, com fé, por uma intervenção direta diante de Deus, para que aquele ou aqueles que têm dirigido contra mim olhares carregados de má intenção, sentimentos de inveja, desejos de queda, de desestabilização, de tormento e de injustiça, sejam tocados pela mão divina e passem a compreender a gravidade do que tem alimentado em seus próprios corações. Nada do que foi lançado contra mim por inveja ou por desejo de me fazer tropeçar permanecerá de pé, pois a luz do Senhor, quando invocada com verdade, coloca limite em toda escuridão. Que toda intenção sombria, manifestada em palavras murmuradas, pensamentos alimentados em silêncio ou gestos dissimulados, volte como espelho diante daqueles que a geraram, não para os destruir, mas para que enxerguem, enfim, com clareza, que não se vence pela maldade, nem se constrói com ódio, nem se obtém nada sólido tentando minar a paz alheia. São Bento, cuja simples presença faz os demônios recuarem, intercede com tua autoridade sobre tudo aquilo que busca criar confusão ao meu redor. Que teus olhos, treinados na vigilância espiritual, vejam que a mim escapa e que tua intercessão quebre toda a corrente invisível que tenha sido lançada na tentativa de limitar meus caminhos. Toda energia contrária, toda intenção negativa que, como seta invisível, tenta atingir meu lar, meu descanso, minha mente, meus recursos, minha caminhada, seja agora parada, refletida e anulada no poder do nome de Jesus Cristo. Santo Expedito, que és conhecido por vir com presteza em favor daqueles que te chamam nos momentos mais delicados, olha agora para esta súplica. Que não se prolongue nenhum efeito da inveja ou do desejo do mal que foi projetado por alguém que me tem como alvo, por razões que só Deus conhece com exatidão. Que os caminhos onde meus pés pisam estejam sempre protegidos por tua rápida intervenção, e que nenhum mal consiga se enraizar ao meu redor, nem nos espaços em que vivo, nem nos lugares por onde passo, nem nas relações que cultivo. Peço que todo olhar mal intencionado perca sua direção e que se volte para aquele que o emitiu, não como castigo, mas como um clarão que desperta. Que este olhar veja em si o quanto é triste viver desejando a queda do outro. Que este inimigo silencioso, ou declarado, veja no espelho da vida a futilidade de tentar parar alguém que caminha sob o olhar atento de Deus. Que aprenda, com a própria experiência, que toda maldade lançada tem retorno, não por vingança, mas por lei divina que rege o mundo visível e invisível. São Bento, afasta de mim as ciladas, os comentários ardilosos, os olhares fingidos, as alianças sorridentes que ocultam a intenção de ver o outro tropeçar. Retira o alcance daqueles que apenas observam com malícia, esperando uma queda, um erro, uma brecha. Que estes olhos se cansem, que não encontrem prazer, que não tenham alimento, que não vejam o que procuram, pois nada encontrarão em mim que seja cultivado fora da luz divina. Santo Expedito, grande defensor dos que sofrem pressa e opressão,
Livra-me dos laços que são preparados em silêncio, das palavras lançadas no escuro, dos desejos não ditos mas carregados de intenção maléfica. Que nenhum projeto oculto contra minha estabilidade, meu sustento, minha dignidade, minha direção ou minha paz encontre solo fértil ao meu redor. Que nenhum olhar contaminado tenha permissão para tocar minha alma com sua amargura ou sua obsessão. Deus de justiça, que tudo vê e tudo pesa com perfeição, entrega a esses que me perseguem sem motivo ou que me desejam mal, o entendimento que ainda lhes falta. Que eles se vejam de frente com o que fizeram e percebam que a dor que se tenta causar ao outro nunca vem sem preço. Que eles sejam capazes de despertar do transe do rancor, e que o veneno que cultivam não lhes tire o que ainda tem de humano. Não te peço destruição. Peço revelação, consciência, lucidez. São Bento, torna invisível toda passagem minha diante dos que tramam minha ruína. Que meus passos estejam cobertos por tua proteção. Que o mal não saiba por onde ando, nem o que planejo, nem onde moro, nem o que construo. Que não tenham acesso, que não possam tocar, que não consigam compreender os planos que estão sendo desenhados para mim no alto. Que suas más intenções fiquem presas nos próprios pensamentos, e que seus próprios olhos sejam impedidos de ver. Santo Expedito, desfaz toda urgência diabólica contra minha paz. Que nenhuma intenção contrária seja rápida o bastante para me alcançar. Que tudo aquilo que foi pensado às pressas contra mim seja barrado com tua intervenção. Onde houver agitação com fins destrutivos, que reine a paralisia. Onde houver impulso para o mal, que o freio da consciência se faça presente. São Bento, estende sobre mim o sinal do tal, o sinal de proteção dos servos do Senhor. Que essa marca invisível me acompanhe onde eu estiver, guardando-me de pessoas que me olham não com fraternidade, mas com obsessão, comparação, rivalidade, ódio ou julgamento. Que essas pessoas se afastem por não suportarem a luz que me acompanha. Que fiquem incomodadas não por minha presença, mas pelo reflexo divino que não aceitam ver. Que o mal que me direcionam perca sua força antes mesmo de ser completado. Santo Expedito, age com teu poder celestial sobre os bastidores onde o mal age em silêncio. Que nenhuma língua ferina consiga plantar dúvidas sobre minha vida. Que nenhuma palavra maldosa tenha solo para germinar em ouvidos alheios. Que as intenções escusas se revelem antes mesmo de se concretizarem. Que o tempo jogue contra os que desejam ver o mal prosperar, e que cada tentativa de me ver cair se transforme em degrau para que eu vá ainda mais longe. Peço que minha mente não se contamine com o peso das más intenções. Que meus pensamentos não sejam dominados pelo medo do que possam tentar contra mim. Que a segurança que vem do alto seja meu escudo, e que minha paz interior não dependa da ausência de inimigos, mas da certeza de que o olhar de Deus permanece atento, mesmo quando tudo parece escuro. São Bento e Santo Expedito, que nesta união celestial eu encontro o amparo necessário para seguir com firmeza, sem ser tocado pelas pedras lançadas em silêncio, sem ser atingido por olhares carregados de veneno, sem ser paralisado por nenhuma energia que não seja proveniente do bem. Que aqueles que me odeiam sem motivo, que me invejam sem conhecer minha cruz, que me desejam tropeços sem olhar para os próprios passos, sejam finalmente parados não por mim, mas pela mão divina que sempre age com justiça. E que, ao final, minha vida siga seu rumo, livre do peso de carregar inimigos ocultos. Que a leveza da consciência limpa seja meu caminho, e que os olhos que antes me queriam ver cair aprendam, com o tempo, que o mal nunca será ponte para nada verdadeiro. São Bento, servo fiel do Altíssimo, mestre da prudência e do silêncio que cala os maldizentes, intercessor diante do Deus eterno que tudo vê e tudo conhece, venho colocar diante da tua presença um clamor que brota de um coração cansado de carregar, em silêncio, os danos causados por quem se dedica a espalhar falsidades a meu respeito. E junto contigo, Santo Expedito, guerreiro dos instantes urgentes, defensor daqueles que são injustamente atacados pelas palavras que não representam quem são, peço que esta prece chegue ao trono divino como um pedido de justiça e libertação. A verdade tem sido distorcida, manipulada.
fragmentada por aquele que me toma como alvo e transforma minha história num terreno de mentiras. Este inimigo, cuja língua parece não conhecer freio, prefere alimentar-se da ruína alheia do que olhar para o próprio interior. Ele espalha mentiras, insinuações, comentários torpes, tentando moldar em mim uma imagem que jamais existiu. E não para por aí. Incentiva outros a acreditar, cultiva discórdia, planta dúvidas, saboreia os conflitos que nascem daquilo que nunca fiz, nunca falei, nunca desejei. Peço que nada disso permaneça escondido por mais tempo. Que cada palavra distorcida dita contra mim seja escutada por aqueles que precisam saber a fonte. Que as máscaras caiam. Que tudo que foi dito às escondidas se torne claro como o dia, não para a destruição de ninguém, mas para que não haja mais confusão sobre quem caminha na verdade e quem se alimenta da mentira. São Bento, que o espírito de discernimento esteja presente onde essa falsidade tenha tentado plantar raízes. Que aqueles que ouviram e replicaram essas palavras passem a enxergar o real, sem influência dos que espalham intrigas. Que os olhos que foram seduzidos pelo veneno da fofoca consigam distinguir o que é verdadeiro daquilo que foi fabricado. Que minha vida, meu nome, minha conduta e minhas intenções não sejam mais amarradas por interpretações distorcidas criadas por quem não quer justiça, mas apenas ver o outro diminuído por prazer pessoal. Santo Expedito, cuja prontidão é invocada por tantos que se sentem sufocados pela injustiça, atua nesse momento em meu favor. Onde meu nome estiver sendo usado de forma indevida, que venha à tona a origem da mentira. Que cada palavra dita em tom baixo, cada insinuação feita em roda de gente mal intencionada, cada frase construída para criar confusão, seja, por fim, conhecida pelo que realmente é. Que a verdade não continue silenciada. Que aquilo que foi maquiado com dissimulação se desfaça diante da realidade que brilha por si. São Bento, não se trata de vaidade nem de desejo de vingança. Trata-se de colocar um ponto final num ciclo de maldades que vem corroendo vínculos, destruindo pontes e gerando desconfiança onde deveria haver respeito. Esse inimigo que insiste em me ver como ameaça, que não se satisfaz com a própria vida e então decide atacar a dos outros, que busca manchar o que não pode controlar, precisa parar. Não por imposição, mas porque a luz do céu não permite que a mentira continue reinando. Santo Expedito, que nenhuma palavra falsa tenha mais espaço. Que toda calúnia que ainda tenta se expandir encontre muros erguidos pela verdade. Que não haja mais prazer em repetir inverdades, pois cada uma delas será desmascarada no tempo certo, pelo agir que não falha. Que os caminhos por onde meu nome foi arrastado sem justiça sejam restaurados. Que aqueles que me conhecem de verdade tenham discernimento. Que aqueles que ainda não sabem quem sou, tenham acesso à verdade, sem filtros distorcidos. São Bento, intercede diante do Altíssimo para que tudo que foi construído sobre falsidades não continue sustentado. Que os laços criados apenas para me enfraquecer se desfaçam por si, pois não tem base firme. Que a verdade fale mais alto que qualquer intriga, que qualquer comentário sorrateiro, que qualquer frase travestida de preocupação, mas que nasce do desejo de prejudicar. Que minha integridade não seja medida pelas palavras de quem me odeia, mas pelas atitudes que mantenho, mesmo sob perseguição. Santo Expedito, age com teu zelo. Que este inimigo se veja diante de suas próprias ações. Que não consiga manter a aparência de inocência diante de quem ele mesmo procurou envenenar. Que não haja mais espaço para fingimentos. Que o tempo se encarregue de colocar as peças no lugar, mas que a exposição do que foi dito pelas costas aconteça, para que não mais prevaleça o disfarce. Que cada mentira pronunciada seja desfeita, que cada boato enfraqueça e que a realidade não seja mais escondida sob camadas de falsidade. São Bento, tua presença dissipa o engano. Quando tua cruz é erguida, nenhuma cilada permanece oculta. Que aquele que insiste em usar meu nome como arma aprenda o preço de semear inverdades. Que esse hábito de difamar se torne insuportável até mesmo para ele, pois ninguém vive em paz quando constrói sobre a falsidade. Que a verdade, mesmo silenciosa, vença. Que não precise ser gritada.
que ela surja com naturalidade, com peso que só aquilo que é genuíno possui. Que eu não precise provar nada, pois a própria realidade falará por mim. Santo Expedito, apressa-te em trazer a verdade à tona. Onde há dúvidas, que surjam esclarecimentos. Onde há desconfiança, que surjam testemunhos. Onde há injustiça, que se estabeleça equilíbrio. Que meu nome, injustamente atacado, seja restaurado pela transparência. Que meus passos não sejam mais observados com suspeita, mas com respeito. Que ninguém mais se alimente de mentiras criadas apenas para atrair atenção ou causar discórdia. Que a verdade brilhe sem necessidade de holofotes. Que os que me julgaram com base em boatos possam, um dia, reconhecer o erro e silenciar o juízo apressado. São Bento, dá-me proteção contra esse tipo de perseguição que acontece nas sombras, mas causa dores reais. Que meu coração não se amargure por ter sido ferido por injustiças verbais. Que minha mente não se torne refém da mágoa. Que minha alma continue leve, mesmo quando tudo ao redor quer me pesar com suspeitas. Que minha resposta a tudo isso seja seguir com dignidade, e que o céu se encarregue de colocar cada um no lugar que lhe cabe. Santo Expedito, caminha comigo. Onde meus passos estiverem sendo observados por olhos carregados de malícia, que a clareza do céu confunda. Onde houver planos para me desestabilizar com mentiras, que a estabilidade da verdade seja minha defesa. Onde minha história estiver sendo contada por outras bocas, que a minha verdade seja mais forte do que qualquer invenção. Que o tempo se encarregue de mostrar o que eu nunca precisei dizer. Que o bem fale mais alto do que qualquer ruído, e que aquele que tenta fazer do meu nome um instrumento de escárnio aprenda que não se constrói nada derrubando os outros. São Bento e Santo Expedito, guardai minha vida das línguas apressadas, das palavras mal intencionadas, das rodas de comentários que zombam da reputação alheia. Que minha verdade, silenciosa e constante, seja escudo diante da malícia. Que meu nome não seja mais usado como objeto de conversa leviana. E que, ao final de tudo, a justiça do céu prevaleça, sem alarde, sem violência, sem necessidade de reação, pois quem caminha com o coração limpo não precisa temer o que dizem, mas apenas continuar em paz. São Bento, servo consagrado do Altíssimo, cuja vida se tornou um escudo contra o mal, que enfrentou a presença das trevas sem se curvar diante delas, peço que se una neste momento à minha oração e interceda diante do Deus Eterno, pois sei que muito do que está oculto aos olhos humanos não está escondido aos olhos do céu. E contigo, Santo Expedito, guerreiro da verdade e da urgência, venho clamar por auxílio diante de um mal que não se vê com os olhos, mas que age nas sombras, que não se anuncia, mas que deixa rastros, que não se mostra como inimigo, mas atua com intenção de ferir, de paralisar, de perturbar, de atingir aquilo que ainda tenho de mais precioso, minha alma, minha paz, meu equilíbrio, minha fé, minha proteção. A quem não aceite minha presença, quem não tolere minha existência, quem deseje que minha vida seja travada. Esse inimigo, incapaz de suportar o bem que há em mim, optou por buscar refúgio em práticas sombrias, caminhos distantes da luz, usando feitiçarias, bruxarias, magias feitas com rituais frios e vazios, muitas vezes carregados de raiva, de inveja, de intenções obscuras. Não sou feito de ferro, mas também não estou sozinho. E por isso venho, com fé, pedir que tudo que foi lançado com palavras malditas, com objetos amaldiçoados, com encantamentos dirigidos para me atingir, seja imediatamente paralisado no nome do Senhor. Que nenhuma dessas intenções ocultas encontre espaço onde estou. Que todo mal preparado para me desequilibrar se perca no vazio de onde partiu. Que a proteção do céu se firme ao meu redor, fechando qualquer entrada que permita a ação dessas práticas sombrias. São Bento, conhecedor das ciladas que o maligno constrói, clamo por tua vigilância ao meu redor. Que cada lugar por onde passo esteja blindado pela luz do céu. Que nenhuma amarra feita com palavras contrárias, nenhuma oferenda com meu nome, nenhuma invocação feita contra mim, tenha qualquer efeito.
Que aquele que me viu como alvo e procurou caminhos de bruxaria para me atingir perceba que nada poderá romper aquilo que vem do alto. Que cada tentativa de invocar o mal contra mim perca sentido, direção e alcance. Que os que se reúnem em segredo para me ver sofrer encontrem silêncio em seus próprios intentos. Que cada vela acesa contra mim se apague. Que cada símbolo usado perca sua utilidade. Que todo mal desenhado com intenção de me perturbar se perca diante da luz de Deus. Santo Expedito, tua prontidão é esperança para os que estão sendo atacados em silêncio. Muitos não acreditam no que não veem, mas eu sei o que tenho sentido. Há dias em que a mente se torna pesada sem motivo. Há noites em que o sono foge como se algo me perseguisse. Há sensações estranhas, pressentimentos que não surgem à toa, quedas inexplicáveis, atrasos injustos, laços rompidos sem explicação, portas que se fecham sem razão. Nada disso nasceu do acaso. Há mãos por trás disso. Há pensamentos alimentando essa energia. Há intenções ocultas alimentadas com ódio. Mas que tudo isso seja agora desativado pela ação poderosa do céu. Que essa muralha invisível, levantada contra mim com encantamentos, perca toda sustentação. Que todo instrumento usado com meu nome seja agora sem utilidade alguma. Que o mal que me foi enviado por caminhos escuros se torne incapaz de alcançar qualquer parte da minha existência. São Bento, que a cruz seja minha proteção contra qualquer olho que me olha com rancor e deseja que meu caminho se torne pesado. Que nenhum espírito invocado contra mim encontre morada. Que minha casa esteja purificada, meus pensamentos estejam protegidos, meu nome não seja mais instrumento em rituais de maldade. Que a luz que me acompanha afaste os que tentam criar armadilhas espirituais. Que o mal que parte de terreiros sem Deus, de altares falsos, de bocas corrompidas, perca o fio que ainda tenta alcançar meu ser. Que nenhuma entidade enviada para me atormentar encontre espaço. Que tudo aquilo que é contrário aos céus se perca antes de tocar meu chão. Santo Expedito, guarda minha mente para que eu não absorva a energia lançada por aqueles que me desejam queda. Que nenhuma sugestão mental enviada por espíritos malignos tenha força para fazer morada em meus pensamentos. Que todo elo feito em meu nome, toda invocação, todo pacto tentando me aprisionar, seja agora desfeito. Que nenhuma oferenda entregue em meu nome consiga operar seus efeitos. Que nenhum símbolo consagrado para minha queda tenha serventia alguma. Que minha alma continue livre. Que minha essência não seja alcançada por vozes que murmuram maldições ao meu respeito. São Bento, defende-me com tua autoridade. Que aqueles que tentam usar instrumentos do oculto para me afetar se vejam sozinhos diante do vazio. Que percebam que nada podem contra quem é guardado por Deus. Que todo encantamento com meu nome desapareça diante da luz divina. Que cada corda que tentaram amarrar espiritualmente seja desfeita. Que os caminhos que pareciam pesados sejam agora libertos. Que a mente seja leve. Que o coração esteja limpo. Que meu corpo esteja protegido de qualquer dor enviada com intenções ocultas. Santo Expedito, desfaz todo o nó invisível. Que onde tentaram travar minha vida, o fluxo se restabeleça. Que o cansaço que não tem causa, a dor que não tem diagnóstico, a tristeza que surge sem motivo, se desfaçam com tua intervenção. Que cada sinal de que algo está errado encontre resposta em tua ação. Que não haja mais visitas noturnas sem explicação. Que não haja mais perturbação espiritual em meu descanso. Que todo espírito enviado para me intimidar seja expulso com tua presença. São Bento, cobre minha existência com a cruz da vitória. Que a cruz seja meu escudo diante de qualquer prática de feitiçaria. Que minha vida esteja guardada, meus projetos estejam selados, minha casa esteja protegida, minha alma esteja em paz. Que todo ataque feito com intenção de prejudicar se quebre antes mesmo de se completar. Que a resistência vinda do alto seja como uma muralha ao meu redor. Que os olhos daqueles que me odeiam se fechem diante da minha direção. Que os ouvidos dos que desejam meu mal não escutem nada sobre mim. Que a boca dos que invocam energias para me atrapalhar se cale.
Santo Expedito, atua em meu favor com a velocidade que só vem dos céus. Que onde o mal age, o bem prevaleça. Que nenhum pacto feito com meu nome tenha duração. Que os altares onde meu nome foi colocado sejam destruídos por tua ação. Que nenhum espírito chamado contra mim permaneça em pé. Que toda força oculta se perca em si mesma. Que o retorno de toda maldade espiritual enviada seja inevitável. Que a mão que tentou me derrubar com feitiços não consiga mais segurar nada. São Bento e Santo Expedito, unidos na intercessão, selai minha vida com a proteção que o céu concede aos que confiam. Que a luz me acompanhe. Que o mal se confunda. Que a verdade espiritual se revele como escudo. Que tudo que foi feito para me atingir se transforme em prova de que Deus protege aqueles que nele confiam. Que, diante do olhar do Altíssimo, cada tentativa do meu inimigo em me atingir com rituais de escuridão seja anulada por completo. Glorioso São Bento, santo guerreiro da cruz sagrada, sábio entre os homens e escolhido por Deus para calar as armadilhas ocultas e afastar as trevas que rondam os que se mantêm fiéis, escuta esta prece que nasce de um espírito em vigília, de um coração pressionado por presenças invisíveis, de um homem que caminha cercado por ameaças silenciosas que não cessam nem durante o dia, nem ao cair da noite. Em nome de tudo que é verdadeiro, peço que venha com tua intercessão diante de Deus e que Santo Expedito, incansável defensor dos injustiçados, se una nesta súplica profunda, pois há algo oculto tentando sufocar minha paz. Há mãos que agem no escuro, há intenções revestidas de falsidade, há palavras que não foram ditas para ajudar, há ações que não foram feitas para edificar, há desejos emitidos por quem só quer ver minha queda. O que me cerca não nasceu do acaso, não veio por coincidência, nem tem origem natural. Há mal orientado, dirigido, encomendado, desejado com consciência plena de causar dano. Tudo que se manifestou ao meu redor com o intuito de me abalar, tudo que veio carregado de raiva, de inveja, de malícia, de raiva acumulada ou rancor profundo, seja agora interceptado pelo céu e desviado do meu caminho. Que esse poder maligno que foi invocado por meu pior inimigo, com a intenção de me atingir em meu lar, em meus passos, em minhas relações, em minha saúde, em meu sustento, se perca ao tentar se aproximar e se volte com toda intensidade para aquele que arquitetou cada detalhe da maldade. Não por ódio, mas por justiça. Não por vingança, mas para que ele compreenda, finalmente, o mal que vem cultivando contra mim. Que cada energia negativa que ele mobilizou, cada pensamento destrutivo que ele alimentou, cada sentimento sombrio que dirigiu ao meu nome, retorne ao ponto de origem e o encontre sem disfarces. Que aquilo que ele projetou sobre mim encontre eco dentro do próprio espírito dele, para que sinta, mesmo que por um instante, o que desejou que eu sentisse. Que ele sinta o peso do que enviou. Que se veja cercado pelas consequências daquilo que plantou. Que a escuridão que tentou colocar sobre minha vida cubra apenas os próprios olhos, para que entenda que ninguém pode se erguer enquanto trabalha contra os outros. São Bento, com tua autoridade que fez monges, reis e até demônios se calarem, atravessa o espaço espiritual que me cerca e neutraliza toda corrente, todo laço, toda armadilha, toda maldição, toda tentativa de me manipular, toda seta espiritual que me foi enviada. Onde estiver o mal que foi levantado para me enfraquecer, que ele seja vencido ainda antes de se manifestar. Onde estiver o nome que jurou me derrubar, que a boca se cale. Onde estiver o pensamento que deseja minha dor, que o pensamento se vire contra si. Onde estiver a palavra maldita, que ela não encontre eco em mais ninguém. Onde houver energia dirigida contra mim com intenção de destruição, que ela não se espalhe, que não avance, que não toque, que não encontre solo, que se quebre ao tentar se instalar. Santo Expedito, veloz nos combates, invocado nos casos impossíveis e protetor dos que são injustamente atingidos, desfaz agora, diante do olhar atento do Altíssimo, toda a força oculta que paira sobre minha cabeça e faz pesar meus dias. Que nenhuma corrente espiritual preparada contra mim continue atuando. Que nada que foi firmado no mundo invisível para me prender tenha acesso ao meu caminho. Que esse inimigo, que tanto insiste em me atingir com o oculto,
sinta o impacto daquilo que espalhou. Que entenda, não com ódio, mas com clareza, que o que se faz contra os outros nunca permanece parado. Tudo retorna. Tudo reencontra o próprio ponto de origem. Que ele veja, com os próprios olhos, a volta daquilo que criou com intenção de ferir. São Bento, afasta de mim as energias que não me pertencem. Que meus pensamentos não sejam mais invadidos por angústias sem explicação. Que o sono volte a ser leve. Que o cansaço sem causa desapareça. Que os caminhos que estavam difíceis sejam novamente transitáveis. Que tudo aquilo que travou sem motivo se liberte agora da pressão espiritual que vinha agindo sobre mim. Que a vida se realinhe. Que o espírito volte a se estabilizar. Que as ausências, as perdas, as dores e as inseguranças sejam encerradas neste momento pela ação divina que atravessa cada parte da minha realidade. Santo Expedito, guarda-me dos olhos que me espreitam com raiva. Que os que me desejam derrotado fiquem cegos para meus passos. Que os que planejam minha ruína se percam em seus próprios planos. Que aquele que insiste em manipular energias contrárias para destruir minha vida encontre a si mesmo cercado por tudo que criou. Que cada invocação, cada ritual, cada pensamento, cada marra espiritual usada para me paralisar volte a ele em proporção completa, para que ele entenda que ninguém se mantém ileso ao desejar a dor dos outros. Que minha casa, meu nome, meu corpo, minha mente, meus planos e minha fé fiquem intocáveis. Que não se abram mais caminhos para os que tentam me atingir com palavras ou ações que partem do ódio. Que tudo o que é invisível mas real, e que tem sido usado contra mim, seja queimado pelo poder de Deus. Que toda presença maligna que se aproxima para me desestabilizar perca acesso e se veja desorientada, sem força, sem direção, sem destino. Que o mundo espiritual que me cerca receba a proteção de São Bento, firme como rochedo, silencioso como o deserto, inabalável como a luz. Santo Expedito, fecha os caminhos do mal que meu inimigo tentou abrir. Que nenhum portal que foi usado contra mim permaneça ativo. Que nenhuma entidade invocada em meu nome continue operando. Que cada peça usada contra mim perca toda influência. Que o vento leve embora as palavras de encantamento. Que o fogo consuma os restos de oferendas. Que a terra recuse carregar os passos de quem caminhou contra mim com más intenções. Que a água se recuse a conduzir qualquer energia destrutiva em minha direção. Que o ar não sirva mais de ponte para nenhuma vibração negativa. São Bento, corta os laços que esse inimigo tentou construir com meu nome. Que ele não tenha mais acesso à minha vida, nem com palavras, nem com pensamentos, nem com artimanhas, nem com invocações, nem com olhos, nem com presença. Que ele não encontre mais abertura em nenhuma direção da minha realidade. Que o que ele tentar contra mim se desfaça antes mesmo de começar. Que não haja mais como sustentar o mal que ele tanto alimenta. Que o que ele buscou nas sombras volte a ele como resposta clara da justiça divina. Que aprenda, de uma vez por todas, que a vida é terra sagrada, e que tocar nela com ódio sempre traz consequência. Santo Expedito, quebra as correntes invisíveis que tentam me cercar. Que não haja mais opressão espiritual. Que o ar ao meu redor fique leve. Que a vida retome seu ritmo. Que a escuridão que rondava se retire. Que a minha presença seja luz, sem precisar brilhar para outros, mas apenas para não permitir que a sombra se aproxime. Que cada passo meu seja dado com a certeza de que o céu está atento, e que tudo que tentaram contra mim será revertido. São Bento e Santo Expedito, que esta oração alcance o trono de Deus. Que cada parte do meu ser esteja sob o cuidado divino. Que não haja mais dúvida, nem temor, nem peso. Que o mal que me foi dirigido retorne como lição, como sinal, como limite. E que aquele que me deseja mal finalmente entenda que ninguém se ergue derrubando o outro. Que o que se lança com ódio sempre volta com peso. Que o que se planta na escuridão não gera luz. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.